Me chamo Edneia Romiti, sou terapeuta holística e coach pessoal. Dentre todos os trabalhos que eu realizo, principalmente o treinamento pessoal online pela internet, juntamente com meu marido Ivo, além de todo o trabalho de limpeza de crenças, de sentimentos, de reprogramação mental, programação de uma nova realidade, bem-estar emocional, né, espiritual, trabalho também com várias abordagens e várias terapias, como a constelação familiar. Então, hoje eu estou aqui realizando um workshop de constelação familiar com o tema Pai, Mãe, Caminhos da Felicidade. Será uma série de 3 vídeos, tá? Para buscarmos entender onde está a nossa felicidade, o que é a nossa felicidade, o que é a sua felicidade, tem a ver, qual é a ligação da sua felicidade com os pais, com o seu pai, com a sua mãe, que são a base da nossa vida. Então eu quero convidar todos vocês para participarem desse workshop, para ficarem atentos às postagens dos vídeos, que serão uma série de 3 vídeos, para assistirem na ordem, né? Esse é o primeiro vídeo, que esse primeiro vídeo é um olhar para a vida, né? Neste primeiro vídeo, a gente vai olhar para a vida, a gente vai perceber onde está a felicidade da sua vida, em qualquer aspecto da sua vida, em qualquer área, seja na área profissional, nos relacionamentos, na família, com os filhos, na área profissional, com o dinheiro, a saúde, com você mesmo. Onde está a felicidade nesses aspectos da sua vida, nessas áreas da sua vida? Ela está presente ou ela está longe? E o que a mãe, o pai, sua mãe, seu pai tem a ver com essa sua felicidade? Como que, olhando para isso, para a sua vida, você vai poder perceber como construir a sua felicidade? Então, o tema, esse assunto de esse workshop é muito baseado na constelação familiar, tá? Todo o assunto é como a constelação familiar vê a felicidade da nossa vida, começando pelo primeiro círculo do amor, como chamamos na constelação familiar, que é tomar os nossos pais, tomar a nossa vida. Então, o primeiro vídeo é um olhar para a vida. E eu convido você a vir olhar comigo aqui para a sua vida. O que você vai começar a perceber aqui é que você vai ter muitos se dar conta. Vai perceber, nossa, como é verdade isso, como tem a ver, como faz sentido isso mesmo, né? E começar a fazer um movimento de mudar isso, né? Um movimento de melhorar, de colocar as coisas em ordem, para que a vida possa, então, em qualquer aspecto e área da sua vida, começar a ter a sua felicidade. Também quero deixar alguns avisos aqui, né? Um aviso importante, uma observação, tá? Esse workshop, tanto esse primeiro vídeo como os outros 2 vídeos, eu quero deixar bem claro que não é uma constelação familiar, tá? É um workshop, é um conhecimento, é algo que vai engrandecer a sua alma, o seu espírito, vai fazer você perceber muitas coisas, vai te ajudar e muito, com certeza. Você vai ter insights, vai dizer, nossa, era assim que eu estava me movendo na vida, então eu posso me mover dessa maneira diferente para que eu tenha tal felicidade em minha vida. Vai te ajudar muito, mas não é uma constelação familiar, tá? Constelação familiar é algo diferente, né? Tem a ver com todos esses assuntos, mas é algo que vai trabalhar com a pessoa, com o que a pessoa que vai fazer a constelação, que vai estar constelando, como a gente diz, com a história de vida dela, com o problema que ela está enfrentando, com o que a gente chama, então, que traz para a constelação, a pessoa traz um
tema, né? Ela traz um tema que é um problema, uma situação que ela quer solucionar, quer olhar. A constelação fala muito de olhar, e para que seja olhado para esse tema, e vai ser olhado para a história de vida daquela pessoa, e vai ser então constelado e visto o que está ali na história de vida com aquele tema que está obstruindo, causando os bloqueios, que a pessoa não está tendo a tal felicidade com a história dela. Então isso é uma constelação. Essa constelação, ela é feita com bonequinhos, como é o caso que eu faço, através da internet, online, é possível, tem várias maneiras. Mas nós vamos chegar lá. A princípio, quero que você entenda isso. É um assunto valioso que vai te ajudar muito, mas não é uma constelação, ok? Também, se você é a primeira vez que está aqui, já vai se inscrevendo no canal. Ó. Se inscreve para acompanhar já. Quem já está inscrito, ou mesmo você, aciona o sininho que tem aqui em cima, em algum lugar do vídeo, para que você receba as notificações do canal, né? E já vai dando sua curtida, seu like aí, para ajudar o canal a crescer. E também convida as pessoas que você sabe que seria importante, que gostaria, convida para que eles também possam assistir esse workshop e começar a olhar para a sua vida, começar a ver onde está a felicidade, trazer a felicidade na vida, em qualquer área, um aspecto da vida que você precise, e os suas pessoas queridas também, ok? Pai, mãe, caminhos da felicidade. O que é a sua felicidade? Qual é a ligação que tem com o seu pai, com a sua mãe, né? Com o nosso pai, com a nossa mãe. Por que a felicidade tem a ver? Então, a felicidade, né, do seu casamento, com seu relacionamento com seus filhos, com a sua prosperidade, com seu trabalho, como que pode ter a ver com seu pai? Muitas pessoas podem dizer, poxa, meus pais estão bem longe de mim, moram longe, ou meus pais, meu pai e minha mãe são separados, um está para um lado, um está para o outro. Um dos meus pais já faleceu, ou os dois pais já faleceram, como é que vai ter a ver com a minha felicidade no meu trabalho, ou qualquer área, aspecto da minha vida? De que maneira, né? Eu tô aqui, eles estão lá, ou não falo com meus pais, ou a gente está muito próximo. Então não importa. Para quem já pode ficar na dúvida, tá, mas os meus pais são falecidos, um deles é falecido, ou é separado, ou isso ou aquilo, já deixo claro. Não importa que os pais estejam falecidos já, não importa, tá? Por quê? Que não importa porque você teve pai, você teve mãe e você tem um pai e uma mãe. Quando você está vivo, você está aí, é porque você tem um pai e tem uma mãe. Se eles estão falecidos já, eles apenas estão em outra dimensão espiritual. Mas eles existem, são seu pai e sua mãe, então tá tranquilo. Da maneira que for, os pais vivos ou falecidos tem a ver, tá? Então nós vamos olhar para a vida. Então eu convido você para nós olharmos para a vida. Olhando para a vida de que maneira, né? E eu quero já que você possa começar a olhar para a sua vida. Olhar como você vê a sua vida. Como você se relaciona com a sua vida? Como você vê os seus relacionamentos? Como você vê a sua família? Como você vê o seu trabalho? Como você vê o seu dinheiro? Como você se vê a si mesmo? E como você se relaciona com toda a sua vida? Se você para um pouquinho e observa e olha para a sua vida, você percebe algumas coisas, né? Como, nossa, minha vida está um caos, não tem jeito. É só doenças, é só dores, é só problemas, complicações. Ou os meus relacionamentos, nossa, a pessoa que eu estou é uma pessoa muito legal, mas essa pessoa não, né? Seja o marido, a mulher, o companheiro, a companheira ali, essa pessoa não. Ela deveria fazer tais coisas, ela deveria ser diferente, ela deveria se esforçar mais, mas ela não faz, é tudo eu. Ou então,
essa pessoa que você está se relacionando, se é um homem, você tem ele como se fosse um pai, né? Parece que você, ou você quer que ele seja como um pai para você. Ou essa mulher, né? Você quer que ela seja sua mãe. Talvez ela não queira, ou ela se comporta como a sua mãe, se você é homem, né? Então você tem aí uma relação que parece que não é mais o esposo, a esposa, é o pai, é a mãe. Ou você não aguenta o que o outro faz, o teu companheiro, a tua companheira faz, você critica, você julga, porque se ele fizesse desse jeito, se ela agisse desse jeito, mas não entende, não vai. Ou você acha que esse companheiro é bom demais para você, não merece você, então você põe de vítima, de sofredora ou sofredor, e o outro põe lá em cima que ele é o máximo e você não. Como você vê os seus relacionamentos aí? Vai trazendo isso, vai, vamos olhando para a vida. Como você se relaciona? Você critica? Você julga? Você acha que deveria? Tem muitos deveria ser diferente, deveria agir assim essa pessoa. Se essa pessoa fosse assim, você seria feliz. Tem muitas exigências a fazer. Você se sente rejeitado pela vida? Rejeitado pelas pessoas? Você se rejeita? Como é a sua vida? Vamos olhando para isso. Como você então realmente está vendo a sua vida? Como é o seu relacionamento com os seus filhos? Será que seus filhos são rebeldes, não te ouvem mais, são pequenos e agressivos, você não tem controle, não sabe como mudar? Como é isso? Como é o seu relacionamento com o trabalho? Você adora o seu trabalho? Você gosta? Você não suporta o seu trabalho? Você rejeita o seu trabalho? Você não vai para frente, não tem jeito de progredir no trabalho. Você pensa em querer fazer algo, em dar continuidade, dizer: não, eu vou lá, eu vou conseguir, eu vou fazer acontecer no meu trabalho e vou ter muito sucesso, muita prosperidade. E aí você está empolgado para fazer isso acontecer e de repente você recua. E não faz mais nada e para por ali, não consegue avançar, não consegue abraçar esse trabalho. Às vezes isso também acontece nesse olhar para a vida, que eu quero que você já vá olhando para isso, vá se dando conta. E aí eu vou dizer por quê, como isso tem ligação, essa felicidade, né? Felicidade é quando a gente está prosperando no trabalho, nas finanças, nos relacionamentos, na família, com a gente mesmo, com a saúde, quando a gente está pleno, quando a gente está feliz, quando a gente está bem, a gente sabe que tem alguns desafios, mas consegue superá-los e se sentir verdadeiramente feliz, está de bem, aceita a vida, ama a vida, vive a vida feliz da vida, com o que quer que ela se apresente, não acomodado, fazendo as coisas, movendo-se pela vida, mas de bem, indo bem. Agora, quando há uma doença, ou quando, como eu disse, quando você, às vezes até com os seus relacionamentos, às vezes um casal, né, tá há algum tempo junto, mas eles não conseguem mais ter uma intimidade, eles não conseguem mais se aproximar um do outro, né, nem se tocar muitas vezes, por que isso está acontecendo? Então, onde está a felicidade? Ela está tão longe. Mas como não era assim? Por que se tornou assim? Porque às vezes, ó, a pessoa quer abraçar o seu parceiro, a sua parceira, mas parece que algo a impede e não consegue. Tem esse desejo, mas não resiste, para por ali, não vai. Então, o relacionamento fica estagnado. Relacionamento com os filhos é complicado. Não consegue lidar com eles, não tem paciência, eles desrespeitam, tem medo, né? Ou a doença, surgem sintomas, né, de dores, de doenças, de problema, de depressão. O que está acontecendo na sua vida? Olhe para a sua vida, como você a vê, como você se relaciona e consigo mesmo. Você tem uma alegria imensa, você está sempre de bem com a vida, você acorda assim,
feliz, agradecendo, vive o teu dia muito bem, faz o que tem que fazer no seu dia e chega à noite está feliz, muito satisfeito e bem. É assim que você está vivendo? Ou você acha, mas se eu tivesse sido, se tivesse acontecido tais coisas na minha vida, se eu tivesse aprendido dessa maneira, se eu tivesse tido uma educação melhor, se eu tivesse isso, se fosse desse jeito? Tem muitas queixas, tem muitas reclamações, tem muita rejeição, tem muita nheca aí na sua vida. Tá conseguindo olhar para sua vida? Olhe profundamente. Olhe lá o dinheiro, como é a sua relação com o dinheiro. Ele para nas suas mãos, ele é bem-vindo, você flui, você gosta, tá tudo bem, eu nunca tenho dinheiro, é sempre falta e escassez. O dinheiro não fica, você não consegue reter. Qual é a sua relação de pobreza, de carência com o dinheiro, de rejeição, de raiva, de ódio do dinheiro? Ah, mas o que que isso tem a ver? Porque tem muitas e muitas pessoas que estão assim. O que que meu pai e minha mãe têm a ver? Então, pela visão da constelação familiar, o nosso pai, a nossa mãe é a base da nossa vida. E é aqui que o Bertrand Hellinger, que é o criador das constelações familiares, diz que nós construímos o primeiro círculo do amor, que nós fazemos o movimento do primeiro círculo do amor, que é olhar para os nossos pais, que é olhar para a vida, que é tomar os nossos pais e tomar a nossa vida. E que isso nós vamos chegar lá, o que é esse tomar, como a gente faz isso, né? Nesse workshop, desses três vídeos, essas três aulas, nós vamos chegar a todos esses passos, mas temos que começar pelo início, por olhar a relação que existe da nossa vida com os nossos pais. Como assim? Não quero dizer que é culpa de ninguém, não é culpa dos nossos pais, não é esse olhar dessa maneira. Então, se eu não estou feliz, não estou tendo a felicidade da minha vida, é culpa dos meus pais. Não é assim. É uma questão de a gente olhar, harmonizar, colocar na ordem, nas leis, para que a vida realmente flua. Porque quando nós fizemos isso, então a gente vai fluir e ter essa felicidade em qualquer aspecto, área da vida. Vai ficar muito mais fácil. Depois tem outras questões, tem crenças limitantes, tem outros movimentos que aí você vai aprendendo no decorrer do caminho e se resolvendo. Mas a primeira base, sem uma base sólida, nós não conseguimos avançar. Tem muitos filhos que brigaram com os pais, que estão longe deles, que não falam com eles. Como está a vida quando olha para a própria vida? Como está? Como se sente no vazio interior, numa solidão existencial? Como sente a sua vida? Muitas vezes até prospera na vida, em profissão, em dinheiro, em coisas, mas tem aspectos, áreas que tem nojo, que tem uma revolta, que tem dor, que não tem a felicidade, ela não está ali. Né? Porque tem a ligação com os pais. Então vejamos, agora que você já olhou para a vida, que você percebeu como está a sua relação com a vida, se você está rejeitando a vida, o trabalho, as pessoas, reclamando, exigindo, se vitimando ou tendo vítimas na sua vida. Então vamos olhar o que os nossos pais, o que o seu pai, sua mãe tem a ver com isso, né? Olhando de que maneira? Agora, nesse momento, veja seu pai, veja sua mãe, olhe para eles e perceba como você vê o seu pai. Como você vê a sua mãe. Perceba nesse momento que a maneira como você vê o seu pai, como você vê a sua mãe, é a maneira como você vê a sua própria vida. É, isso mesmo. A maneira como você se relaciona com seu pai, relaciona com a sua mãe, é a maneira que você se relaciona com a sua vida, com as áreas, com os aspectos da sua vida, com você mesmo. Se você se ama, você ama muito seu pai, sua mãe. Se você se aceita, se você é bem, de bem com a vida, você está
completo, pleno, porque você vê o teu pai e a tua mãe como pessoas incríveis, maravilhosas e se dá muito bem com eles. E assim é nos teus aspectos e áreas da vida. Mas se você olha para o seu pai com, ou sua mãe com pena, porque estão velhinhos, porque estão doentes, porque estão com Alzheimer, que dó, que pena, como isso. Ou se você olha assim, dizendo não, você não pode não dizer para eles, mas é dentro de si que esse olhar da vida está. Pode olhar e dizer, não, eu não pode ser, como que pode, não pode, meu pai não pode estar assim, minha mãe não pode agir assim. Se você faz muitas queixas a seu pai, queixas a sua mãe, não precisa falar, isso que é importante entender, às vezes não precisa ser falando para eles, às vezes até falando, se você vai lá e bate o pé e briga com eles, ou se você dentro de você reclama deles. Você acha, mas também, meu pai deveria agir dessa maneira, ele deveria ser mais dinâmico, mais assim, menos assim. Minha mãe deveria ser assim, por que que ela não faz assim? Por que que ela não age desse jeito? Por que que ela não vive assim? Por que que ela insiste em ficar desse jeito? Se ao menos ela fizesse dessa maneira. E assim do pai, da mãe. Se você rejeita os seus pais, o que é rejeitar? Você se sente rejeitado? Você rejeita os seus pais. É. Olha para você. Você se sente rejeitado pela vida, pelas pessoas, pelo trabalho, pelos filhos? Parece que eles te rejeitam, parece que eles te odeiam. Somente a relação dos filhos, muitas vezes os filhos, aquele filhinho que você gerou, criou, criancinha, de repente vai crescendo e você sente que parece que ele te odeia. E às vezes parece ser recíproco isso, só que você não tem coragem de dizer. Parece que você também sente assim. Mas olha para você. E nós temos que olhar através da visão da constelação familiar, com uma visão de que nós adultos aqui, você, eu, nós somos as crianças, tá? Nós somos adultos, mas somos as crianças. Quando nós não estamos vivendo essa felicidade de vida, esse fluir, essa coisa boa de vida, que é nosso direito divino, é porque nós não tomamos os nossos pais. É porque nós não trabalhamos a base da nossa vida que nos faz ficar sólidos na vida, que é o nosso pai e a nossa mãe, que vem aqui atrás de nós. Então, muitas vezes, essa rejeição que você sente, você está rejeitando o seu pai, você está rejeitando a sua mãe, você não aceita eles como eles são, como eles fazem na vida, como eles se movem na vida, como eles agem na vida, como eles, a história que eles tiveram. Você quer dar pitaco, você quer dizer que seu pai teria que ser assim, sua mãe assim, ou então você sente uma profunda pena deles, do jeito que eles estão, do jeito que eles eram, tão fortes e agora estão assim, tão doentes ou tão depressivos, como pode? E aí você fica numa pena, numa dor tão grande, porque acha que coitadinhos deles, eles não são capazes, eles não conseguem, aí você vai lá e pega eles e faz de tudo para ajudá-los, para não que os filhos não devam ajudar, os filhos devem ajudar os pais, sim, porque eles que trouxeram a gente para esta vida, com certeza. Mas às vezes você já nem vive mais a sua vida para viver somente fazendo, porque a tua dor, a tua pena é muito grande em relação ao seu pai e à sua mãe. E aí você não consegue viver os seus relacionamentos, você não consegue viver o seu trabalho, mais nada, porque a tua dor, a tua pena por eles serem assim é muito grande. Será que uma pessoa merece sentir essa pena? Ninguém merece. Então, como está a sua vida? Da mesma maneira que você olha para os seus pais, olhar é como você se relaciona. Você também está vendo a vida dessa maneira, a sua vida em qualquer aspecto, em qualquer área. Você também está se relacionando assim. Muitas vezes, quando você está se relacionando com os seus filhos, que não tem jeito, que as coisas não vai, volta. Por isso que eu disse que nós somos as crianças aqui, tá? Vamos nos comparar como criança, porque crescemos, somos adultos, mas quando nós estamos assim nesse
infelicidade de vida, nessas complicações, rejeições. Nós somos as crianças, ainda não amadurecemos, ainda somos aquelas crianças. A criança tem uma visão lá da mãe e do pai, e que eles são perfeitos. E como criança, você olha para os seus pais, né? Como é que foi? Se a relação com os teus filhos está assim, alguma coisa, algum movimento acontecendo na educação, na maneira como eles se comportam, como eles agem? Será que lá quando você era criança, não aconteceu as mesmas coisas? Será que você também não tinha medo e fazia rebeldia muito grande porque a sua mãe tinha que sair, tinha que deixar você na vizinha e você não queria ficar lá? E hoje, quando seu filho faz a mesma coisa, você fica indignado? Não é o mesmo movimento, de uma outra maneira, mas o mesmo movimento que está acontecendo? É você, através do seu filho, mostrando como você se relaciona com seu pai, mostrando que tem falta de pai, tem falta de mãe, que a felicidade não está completa, que você não está aceitando pai e mãe, que você não tomou a base para se fortalecer, que são os seus pais. Então, não vai ir bem no, na tua relação com os teus filhos, com os teus relacionamentos amorosos. Não vai bem, não vai dar certo. Ou você está buscando, você queria tanto, sentiu tanta falta de um pai que buscava, né? Buscar um marido que seja um pai, uma esposa que seja uma mãe. Ou você busca isso, mas a pessoa não quer te dar isso, não quer ser sua esposa, não quer que seja seu pai. E não tem relação, né? Ou você faz exigências, as mesmas exigências que a sua mãe fazia para o seu pai, você faz para o seu marido. As mesmas exigências que seu pai fazia para sua mãe e agia, você faz. Ou vice-versa, ali está os teus pais, ali está você. A mesma maneira que você viu, a mesma maneira que você viu eles, né? Se relacionou, viu isso, agora está vivenciando isso com os seus relacionamentos. No trabalho, a mesma coisa. Aquilo que eu falei antes, às vezes você sente... Né? Muitos podem dizer assim: eu tenho uma relação muito difícil com a minha mãe. Mãe é muito importante, pai também é muito importante, muito. Os nossos pais, estamos falando dos dois aqui, pai e mãe. Mas mãe é a mãe que gerou, é a mãe que trouxe a vida, é a mãe que alimentou, é a mãe que... Então ela esteve muito mais presente muitas vezes na nossa vida, por esse fato de ela que cria, ela que gerou, ela que trouxe, ficamos na barriga dela. Então, a ligação é maior. E às vezes tem uma ligação de amor e ódio com a mãe. Às vezes tem uma ligação de revolta, de briga, né? Porque nós não aceitamos, porque nós queríamos que fosse diferente a nossa vida, porque nós não nos sentimos amados pela nossa mãe. Talvez ela nos amou do jeito dela, mas nós não nos sentimos amados. E nem pelo nosso pai. Então, tem muitos que estão brigados com a mãe ou não conseguem. Quando a mãe está presente, é um caos. Não tem jeito. Parece que não vai a relação. A mãe faz sofrer ou fala palavras e faz sofrer, né? Porque dói. Por quê? Porque essa pessoa está tão frágil, está tão carente de amor. É como se ela não tivesse recebido amor. Então, quando a mãe vem, em vez de amor, parece que ela está recebendo ódio, parece que ela está recebendo surra. E ela fica exigindo e querendo, mas eu queria tanto que pudesse me falar assim. Eu queria tanto que meu pai ou que minha mãe pudesse me dizer assim. Eu queria tanto um conselho de um pai. Eu queria tanto aquele, mas não tem. Eu queria tanto aquilo da minha mãe, mas quando estamos juntos nós só brigamos. Nós não conseguimos nos relacionar. Eu tento, eu até quero, porque eu já tenho família, tudo mais, muitas pessoas dizem, quero me aproximar, quero abraçar e não consigo nem abraçar. Aquele mesmo movimento, não consegue abraçar o marido, não consegue abraçar a esposa. Parece que quer se aproximar, quer ter uma relação mais íntima, mas não consegue. Porque não consegue fazer o primeiro movimento com a mãe, com o pai. Então não vai fazer esse movimento de abraçar a vida. A própria vida vai estar gerando sintomas, depressão, doenças, vai estar gerando fracassos,
escassez, falta, não conseguem abraçar o trabalho, ai, vamos lá, eu vou fazer um projeto, vai dar certo, mas não conseguem abraçar esse trabalho, porque quando vai para fazer isso, recua, tem medo, o medo é muito maior. Por quê? Porque não fez o primeiro movimento aqui atrás com a mãe, com o pai, com a base da nossa vida. E aí o trabalho, o dinheiro não vem, o dinheiro não entra, o dinheiro não acontece. Porque não consegue servir, não consegue fluir. Porque as ligações, porque o movimento com a mãe está interrompido, como chamamos na constelação. Então se o movimento está interrompido porque eu não senti que fui amada da minha mãe, porque eu me afastei dela, porque por algum motivo aconteceram coisas lá na minha infância, hoje eu não consigo avançar no trabalho, eu não consigo avançar no dinheiro, não consigo reter o dinheiro, eu não consigo avançar nos relacionamentos, no convívio com os filhos, no meu viver comigo mesma, eu não consigo me amar. Quando eu penso em mim, meu Deus, eu devo ser um caos, nem sei por que estou aqui. Você percebe, você olha para a vida dessas maneiras? Ou de outras maneiras, quais são as maneiras que você tem olhado para a sua vida? Da mesma maneira que você olha para a vida, você olha para o seu pai, olha para a sua mãe. Da mesma maneira com que você se relaciona com a vida, você se relaciona com seu pai e com a sua mãe. Eles são a base da nossa vida. E é nessa base que nós precisamos nos curar. Nessa base, dentro de nós, para com os nossos pais, também fora com os nossos pais, nós nos curando nessa base, nós olhando para isso e agora fazer um movimento de então tomar nossos pais, aceitar a nossa vida, mudar isso que nós percebemos que, nossa, tem tudo a ver com a minha vida, E se não tem a ver esses exemplos que eu te dei, é só você olhar. Olhe para a sua vida, olhe mais como você se relaciona, como você vê e olhe para os seus pais, que você vai identificar aonde você está preso, onde tem esses emaranhados, aonde está interrompido esse amor, esse fluxo do fluir, porque pai e mãe é a base e é amor. E aí quando tem esse amor completo, pleno em você, ele vai ter nos seus relacionamentos, para com os filhos, no seu trabalho, com o dinheiro, com a vida, com tudo. Então, olhe para isso. Essa primeira aula desse workshop é para mexer com você, é para fazer você olhar para a vida, olhar aonde estava a felicidade. Ela está perto de você ou está bem longe de você? Você está bem longe dos teus pais, bem longe de uma harmonia de relacionamentos. Ah, mas como é que eu vou me relacionar com os meus pais que já faleceram, né? Como eu disse, você tem pai e tem mãe. Você vai perceber que nessas aulas você vai entender como fazer esse movimento de harmonizar, de tomar pai e mãe, de tomar a vida e de fluir com essa felicidade em tuas áreas e aspectos, em qualquer área, aspecto da sua vida. Então é isso, eu sei que eu deixei vocês mexidos nesse movimento, mexidos, é assim mesmo. E que bom, porque se você nesse vídeo já olhou, assista de novo para que você possa identificar onde você está, onde está faltando a felicidade, né? Como que eu me relacionava com os meus pais, como que eu me relaciono agora com eles, como eu os vejo, como eu vejo a vida. Então, onde que está? Anote isso para que você então possa começar a transformar, a modificar, para que haja o fluir, para que haja o movimento e a felicidade da sua vida. No próximo vídeo, no vídeo 2 deste workshop de constelação familiar, pai, mãe, caminhos da felicidade, nós vamos fazer o próximo movimento do círculo do amor. Né? Nessa primeira aula olhamos para a vida e no próximo nós vamos tomar pai e mãe. Então nós vamos começar nessa base da vida que é nosso pai, que é nossa mãe, que é o amor que flui
é o verdadeiro amor na ordem correta, ajustado, acertado. Nós vamos saber, vamos tomar, pai e mãe, na nossa vida, para o fluir da nossa vida, em qualquer área, aspecto, para que a gente tenha essa felicidade de vida. Nós vamos entender o que é esse tomar, pai e mãe, né? Como assim vou tomar, pai e mãe? Então a gente vai entender o que é tomar pai e mãe e vai começar a tomar pai e mãe na sua vida. Então eu te convido a você ficar atento, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha com as pessoas queridas que você gosta, que vai fazer bem, convida mais pessoas para estarem assistindo, porque assim você está também espalhando mais amor, mais coisas boas, mais bem pelo mundo. E o mundo precisa, e além de ajudar o canal a crescer aqui. Então eu peço esse pedido para você, que você faça esse movimento também. E também eu quero ver, você gostou do vídeo? Aqui embaixo, na área de comentários, deixa um comentário. O que você achou desse vídeo? Aonde que você se identificou? Você se identificou com alguma coisa na sua vida? Você teve um insight, disse, nossa, é bem isso. Como é que você percebeu? Deixa aqui um comentário para mim. Ficou com dúvidas, né? Eu acredito que você ficou com dúvidas, ficou mexido com isso. Diz, mas e agora? Como resolvo? Deixa um comentário aqui para mim. Eu vou responder a todos os comentários, tá? E aí a gente vai conversando. Então deixa as suas dúvidas, que também eu posso ir respondendo para vocês aqui nas dúvidas, os comentários todos. Eu espero vocês na segunda aula desse workshop de constelação familiar, pai e mãe, caminhos da felicidade para tomar pai e mãe. Até o próximo, e não esquece, deixa o comentário, curte, se inscreve no canal e compartilha com as pessoas queridas que você gosta, e compartilha também nas redes sociais. Deixa que mais pessoas saibam disso e também possam dar uma olhada para a vida e fazer esses movimentos que nós vamos fazer aqui, que é muito lindo. Muito bom, muito obrigada a todos pela presença e conto com vocês. Deixa o máximo de comentários aí para mim, ok? Muito obrigada. Namastê.